taki taki, taki taki rumba. Whoa, oh, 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 oh. I'm music, I flows. Bailame como si fuera la última vez. Oi, gente, como vocês viram aqui no título, o vídeo de hoje é o quê? É o quê? É o quê? Material escolar. Então, primeiramente, eu queria pedir desculpa pra vocês, que ano passado eu não postei nada de vídeo, só postei material escolar, o vlog, e esse ano não teve nem vlog, porque eu comprei muito tarde meu material e eu tava sem... Tinha acontecido algumas coisas no dia e eu tava sem inspiração, vamos dizer assim, pra gravar. Mas hoje eu vou trazer pra vocês material e comentem logo aqui embaixo se vocês querem que eu grave um vídeo organizando meu material, organizando meu estojo, alguma coisa assim, tá? E quero pedir pra vocês me seguirem no meu Instagram de estudos, que é clarabrasileiro.study. Então é isso. Espero muito que vocês gostem do meu material. E quero pedir desculpa pra vocês de novo por não ter postado muito vídeo e por ter sido tarde o vídeo do material, porque eu também viajei e tal. É isso, tá? Então se inscreve aqui embaixo no canal, clica aqui embaixo no gostei e não esquece de me seguir em todas as redes sociais. Então, gente, ano passado eu não mostrei pra vocês minha bolsa. Então eu vou mostrar aqui. Ela é da Imaginarium. Comprei ano passado. Ela é de veludo. Aí tem esse bolso aqui. Esse. E ela é tipo bem grande dentro. Aí ela é como se fosse uma sacola, assim, que você faz assim, ó. Aí ela fica assim. Da Imaginário. O meu estojo já tem vídeo aqui no canal, que é esse da Kipling, dos 100 pens. Normalzinho, eu lavei ele, tá bem limpinho. Aí tem esses breguedê aqui. Então, vamos agora pro material mesmo. Primeiro, quero mostrar pra vocês essas coisas de papel. Eu comprei papel contact, sei lá, pra encapar alguns livros que vão ser sem arame esse ano. Se vocês quiserem também dicas de como fazer resumo, essas coisas, comenta aqui embaixo que eu posso trazer pra vocês, tá? Aí, ano passado, pra fazer meus resumos no Instagram e tal, eu comprei um bloco de 100 folhinhas dessa daqui, de ficha. Eu não sei o tamanho dela, mas acho que ela é a média. E também comprei esse ano papel quadriculado, que eu tava procurando muito ano passado, comprei vários. Então isso aqui já tá ok. Agora vamos pra parte de caneta, essas coisas. Tesoura, régua, essas coisas eu vou reutilizar do ano passado. Se você não viu o meu material do ano passado, eu vou deixar aqui nos cards. Aqui, né? Aqui nos cards pra vocês, tá certo? Então, eu comprei duas colas. Essa aqui, embaixo é o normal. E essa aqui que é lançamento, que ela tem dois bicos e ela é em gel. Aí ela tem esse bico aqui. E esse, que é muito legal. Corretivo. Eu comprei esse igual do ano passado da Max Print e eu gostei dele, então não vi necessidade de comprar outro. E esse daqui da Faber. Azulzinho. Alô, Guilherme Pereira. Tá focado. Aí, lápis, eu comprei esses dois aqui da Tilibra, esse douradinho e esse branco com dourado. Comprei essa lapiseira da Cis, dourada, meio, sei lá, cobre, enfim, da Cis, ela é 07. E o grafite eu comprei esse daqui da Pentel, que disseram lá que é mais macio, sei lá o que, então. Enfim, aí eu comprei duas canetas esferográficas, uma azul e uma preta da Faber. A ponta dela é médio. Aí o cara lá, perguntei, moço, tem alguma caneta em gel boa, assim? Aí ele me indicou essa da Tilibra, que ela é maravilhosa. Eu comprei três pretas pra fazer corpo de resumo e um azul, que às vezes eu uso pra fazer resumo e tal. Então, ela é da Tilibra, o nome dela é Flow, sei lá como é que fala. E a ponta dela é 05. Vou mostrar a ponta dela. Aqui, ó.
Enfim, lá no meu Instagram de estudo vai ter todos os detalhes de todas as canetas e tudo que eu comprei. Então não deixe de me seguir lá. Eu comprei essa Pentel Energel. A ponta dela é 07, vermelha. Também pra fazer resumo. Comprei essa Brush Pen da Unipin. A ponta dela é assim, é bem pequenininha. Eu ainda não testei muito, mas pelo que eu testei ela é boa, assim, só questão de prática mesmo. Comprei essa borracha da Faber com capinha pra não sujar no estojo. Roxinha mesmo. Comprei esses mini clips, muito fofos, coloridinhos. Essa lapiseira da Tris. Gente, a lapiseira que eu comprei ano passado é horrível, tá péssima. Essa, tomara que essa aqui seja boa. Aí ela tem essa tampinha aqui pra não sujar o estojo. O post-it que eu comprei esse ano foi esse daqui, azulzinho. Coleção pastel da Max Print também. E eu não comprei mais post-it porque ano passado quase não usei e ainda tem bastante. Então, não comprei. É, de marca-texto, eu comprei esse daqui, gente. Peraí, que eu vou mostrar direitinho pra vocês. Eu comprei esse daqui da Stabilo, coleção mini. Pastel. Ai, papai. Olha aqui, ó. Olha a diferença. Esse aqui é o grande, esse aqui é o pequenininho. Eu comprei esse... Eu quis comprar esses pequenininhos pra deixar no estojo, porque esses grandes são muito grandes. Enfim, né? Aí eu comprei todas as cores. Ai, meu Deus. Ó. Esse rosinha. O amarelinho. E o laranja. Tá. Aí, como a Stabilo não tem esse tom de azul, eu quis comprar esse da Faber. Normalzinho. Aí da Faber também eu comprei essas canetas Fine Pens. Também são coleção pastel, que eu acho que vai combinar com esses da Stabilo. Então eu quis comprar. Aí vai combinar com esse também, vai ficar lindo. É, comprei esse kit de 6 canetas da Jocar Office. Eu também comprei ano passado, só que foi unitário. Aí esse ano eu achei esse conjunto por R$10,90. Ano passado eu comprei por R$6 cada um. 6 cores por R$10,90. Eu achei muito bom o preço, porque elas são muito boas. Também uso bastante pra resumo. E por fim, minhas filhas também. Essas canetas da Stabilo. Point 88. São 15 cores aqui. Então é isso, né, galera? Não tem mais o que falar. Agora vamos mostrar os cadernos, que eu sei que vocês estão ansiosos. Eu comprei essa agenda muito fofa. Ano passado, pra quem não sabe, eu usei um planner. Não deu muito certo, né? Mas a vida é assim mesmo. Comprei essa daqui, da Foroni. Eu achei muito linda, gente. Muito linda mesmo. Aí a contracapa dela é assim. Tem umas coisas assim, tipo Girl Power. Muito lindo. Aí tem... É como se fosse um mini planner. Tipo, tem as metas, aí tem um calendáriozinho aqui. Aí tem uma parte aqui que eu amei, ó. Que é um potinho pra você botar seus sonhos. Ai, é muito lindo. Aí cada mês, ó, tem esses negocinhos assim, tipo, tire o que você precisar. Essas coisas assim, sei lá. Pegue o que precisar, aí você pode colar. Enfim, aí aqui tem as metas para o mês, essas coisas. E cada mês tem um tipo de folha. Lá no meu Instagram eu vou mostrar detalhadamente tudinho pra vocês. Então, não esqueça de seguir. Aí eu comprei esse caderno de flamingo. Muito fofo. Ele é de 10 matérias. Gente, ignora minha unha, tá tudo borrada mesmo, tá? Não tem, mas eu fiquei com preguiça de limpar. A contracapa dele é verde água. Essa partezinha aqui é listradinha, muito fofo. Olha os adesivos, que fofo, gente. Eu gostei porque tem bastante assim que você pode escrever nele, sabe? Aí aqui, pra você botar o nome, a matéria, o horário. E a folha dele é bem simplesinha. Eu amei esse caderno. Não sei pra que ainda ele vai ser, mas enfim. Aí de aniversário eu ganhei esse daqui, muito lindo, de galáxia da Tilibra. Uma matéria só.
contracapa dele é maravilhosa. Olha isso, cara. É tipo uma constelação. Olha os adesivos. Muito lindo, né, cara? Muito lindo. Aqui pra você botar a matéria, o nome, os dados pessoais, no caso. A parte de trás. E a folha é igual do Flamengo. Comprei. Aí, aquele lá eu ganhei de aniversário. E esse daqui eu comprei. Também, de galáxia, pra combinar com a agenda e com o outro. Eles são iguais dentro, então eu não vou... Então não vou mostrar. A única diferença é que esse aqui é 10 matérias, esse aqui é uma. Aí, ó, vai ficar o conjuntinho de galáxia. Ai, eu amei muito, cara! Esse daqui eu também ganhei de aniversário. Ele é 16 matérias, da Tilibra também. Ai, ele é muito lindo, gente. Ele é meio holográfico, assim, sei lá. Aí a contracapa dele é assim. Bolsinho, plantafolha. Os adesivos. Ai, olha os dados pessoais, gente. Ai, é muito lindo. E a folha também é igual a todos os outros, porque são tudo datilivro, então não muda nada da folha. E por último, mas não menos importante, esse aqui, muito lindo, da coleção de lhamas, que eu mostrei lá no meu Instagram também, a coleção de lhamas, flamingo e sereno, foi? Mostrei lá a coleção. E eu quis pegar esse aqui, ele é de 12 matérias. Ah, gente, antes que vocês me perguntem, eu vou pro 9º ano, tá? Tenho 14 anos e vou pro 9º ano. É, a contracapa dele é assim. Olha o negocinho. Aí, olha os adesivos, gente. Eu amei essa coleção de lhama, sabe? Sério, tá muito fofo. Aí, os dados pessoais. E a folha também é igual aos outros, tá? Todos os meus cadernos têm a mesma folha, porque eles são tudo datilibra. Enfim, então foi isso, gente. Esse foi meu material. Quero pedir desculpa de novo pra vocês pela demora. E não esqueçam de deixar aqui embaixo nos comentários dicas de vídeos pra eu gravar. E se vocês querem um vídeo organizando meu estojo, o meu material, enfim. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de clicar aqui embaixo no gostei. Comentar o que você achou, pra que sala você vai, enfim. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima.